E aí, pessoal, beleza? Hoje eu vou estar mostrando para vocês aí como ativar a internet do seu chip Alo Social, né? Que esse chip aqui está sendo doado aí para as comunidades carentes, mais para as crianças aí estudarem em casa, né? Essas crianças aqui que estão tendo aula online aí, para mãe de família também, para tipo assim, muitas pessoas que estão sem emprego, para ter como procurar emprego, muita gente não tem internet em casa, né? Aí vem assim. É, já foi tirado o chip, já tá ali no celular, né? Aqui tá só o papelzinho aqui que tá atrás. Para você, ele já vem ativado esse chip aqui, ele já vem ativado. Ele vai, quando você colocar no celular, ele vai detectar aí o seu DDD e tudo mais, né? Mas para você ativar realmente assim o seu nome, aqui atrás, ó, tem um código de barra. Você vai baixar o aplicativo e vai digitar aqui essa sequência de número que tá aí nesse código de barra, né? Aí eu não recomendo você fazer isso aqui, porque quando vem. Ele faz a doação, não precisa você colocar a CPF, não precisa nada, entendeu? Aí eu vou estar mostrando para você aqui, ó. Presta atenção. Vou desbloquear o celular, ó. Ele tá aqui no aparelho, ó. Tá ligado os dados móveis, ó. Você vê aí, ó. Deixa eu dar um. Aqui, ó. Viu? Mas só que ele não acendeu, ó. Era para ficar dessa mesma cor aqui da torre. Né? O 4G ali. Pra você ver aqui, ó, ele tá sem internet, vou clicar aqui no Google. Deixa eu ir aqui pro Facebook, ó, sem internet. Aí, o que é que você vai fazer? Você vai ganhar as configurações do seu aparelho. Muda um pouco, né, de aparelho para aparelho. Nesse aqui, isso aqui é o Moto G8. Você vai clicar aqui, ó. Internet. E vai vir aqui, ó, redes móveis, né? Chegando em rede móvel, você vai selecionar, né? Selecionar aqui o Alo Social. Aqui tá com dois chips, um da Claro e o do Alo Social. Vou selecionar o da Claro, né? Os dados móveis já tá selecionado para esse aqui também, né? O tipo. Aí você vai vir aqui, ó. Em avançados aí, ó. Ou pode ser até em mais. Clica aqui, ó. Vai vir aqui, ó. Nomes dos pontos de acesso. Muda um pouco de aparelho para aparelho. Aí vai estar tá aí, ó. Vai estar tá em branco. Se ele não tiver pegado automático, você vai clicar aqui em mais. Você vai colocar o quê, ó? Aqui em nome, você vai colocar tudo minúsculo, ó. Alo Social. E dá o OK aqui, ó. E aqui em APN, você vai colocar aqui, ó. Internet. Ponto BR. Dá o OK. Vem os três pontinhos aqui, ó. E salva. Aí você vem aqui, ó, marca a caixinha. Ó, nota que já acendeu, ó. Já acendeu ali em cima, ó, o 4G. Ó, já tá chegando mensagem, ó, do WhatsApp. Ó. Precisa nem mostrar, ó. Já acendeu, tá vendo aí, pessoal? Lembrando aí, ó, o nome, para você aí, ó, o nome, Alo Social, ok? E o APN é internet.br. Então, pessoal, o vídeo é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeu!